Tô aqui com ele, o NT3000, um aspirador de pó e líquidos da marca Karcher. Esse aspirador aí chegou na nossa assistência. O cliente reclamando de um ruído ensurdecedor por parte dele durante uma aspiração aí de uma estética automotiva. Primeiro momento aí, realizar o teste. Feito esse teste aí primário, vocês puderam reparar que existe um ruído muito alto por parte do motor. O segundo procedimento aí é fazer a abertura para a identificação da problemática. Muitos aspiradores, muitos diversos que eu já analisei, possuem esse mesmo problema, né? Vocês vão observar aí qual que é o problema majoritário desses aspiradores. E muitas das vezes alguns técnicos aí acabam preferindo realizar a troca, né, direta dos motores. É um problema relacionado a motor, mas juntamente motor e vedações. Vocês vão estar analisando aí assim que eu, né, junto comigo, assim que eu abrir esse aspirador aí. Incentivo vocês a realizarem muitas vezes a abertura de tais equipamentos, mas devido a algumas normas aí da própria fabricante, aconselho vocês sempre a buscar uma assistência técnica autorizada, que são serviços um pouco mais delicados essa parte, são serviços, não serviço de trocânico, né, que geralmente esse meio costuma chamar, mas sim serviços especializados assim, né, na parte de mecânica e elétrica. A princípio, quando eu faço a abertura, já verifico o filtro. Imundo. Se ali tá assim, a parte de baixo deve estar 60 vezes pior, né? Esse aspirador aí, o que eu posso dizer dele é que ele tem um desempenho em larga escala, muito grande. Ele é para uso intensivo e profissional, sim, pelo tamanho e estrutura do motor, né? A vazão dele é de 31 litros por segundo. A sucção é 140 milibar. O reservatório tem capacidade de 30 litros, né? Embora não tenha o reservatório no vídeo. O motor de 1.600 watts de pico, normaliza ali para 1.400, 1.300. O cabo elétrico dele é de 3,5 metros. O ruído dele tem que ser aproximadamente 90 decibéis, né? Eu não tenho um aparelho que mede os decibéis, mas vocês vão analisar durante o final e o começo do vídeo a mudança, no barulho do motor. São 2 metros de mangueira de sucção. Chegou a parte aí de tirar esse contrapoio aí do motor. E olha lá que bonito que tá. Imundo. O motor praticamente ele tá grudado pelo filtro, né? Tira essa parte de vedação, né? A parte de vedação tá muito boa, tá excelente. Uma forcinha aqui na diagonal, né? Tá aí, ó. A cola da parte de baixo, né, dessa vedação. E um grau de oxidação aí muito grande, né, na parte inferior do motor. Sem contar a sujeira. Depois de lavado, eu fiz a abertura dessa carenagem, passei na escova de esmeril, né? Lavei ele com ativado aí e ele tá brilhante, pode perceber que ele tá brilhante, ele tá levemente brilhante, porque sempre quando a gente faz uma lavagem em peças metálicas é opcional, né? Não fazer a lavagem, claro, mas eu realizo a lavagem e passo um WD-40, não venho com desengripante de Starret, e afins aí, né? Esses desengripantes aí eu não confio muito, vai no WD-40 mesmo, gasta mais um pouquinho, mas é muito bom. Depois disso daí eu coloco essa carenagem de volta, né? Para abrir essa carenagem com uma chavinha nesses pontos aí que eu mostro. E para fechar também é necessário você fazer uma puncionada aí para que isso daí não escape, né? Vocês vão ver no final do vídeo também que eu tirei uma quantidade exuberante de sujeira desse aspirador. E com certeza ali, se eu fosse uma pessoa que mexesse com artesanato, né? Eu montaria uma estrutura de um cachorro. Porque todos esses aspiradores aí parece ter um cachorro dentro da máquina. Não por causa do ruído, mas sim por causa da quantidade de pelo, né? Quando é cabelo, célula morta, é um verdadeiro, né? Verdadeiro regaço, né? A falta da preventiva aí nesse caso aí faz com que a queima do motor aconteça. Porque o que acaba acontecendo?
o rotor de dentro dessa carenagem, ele entope essas coletoras aí, o motor aquece, além de aquecer o motor, força ele, fazendo com que ele gaste mais amperagem, e a amperagem ali, como ela é efeito de energia, a energia é convertida em outro tipo de energia elétrica e energia calorífica, acaba aquecendo as bobinas, ferrando com tudo. Aí já limpei a carenagem, o copinho aí que impede a água de entrar pro motor, essa outra vedaçãozinha aí que impede que o copo suba pro motor aí, da parte do rotor de carenagem. Essa parte aí de vedação, né, de guia, e essa parte inferior aí, deu uma lavada nela, né? Ela tem uma cola embaixo que ela vai colada justamente ali para efetuar um não deslocamento do motor e também servir de vedação para que não passe água para cima. O certo seria trocar esses tipos de vedantes para que não aconteça nenhum problema assim no quesito de subir água. Como a gente tem um estado de oxidação naquela parte daquela base, provavelmente essas vedações estão ruins. Eu não realizo a troca de primeiro momento, né? Mas se você quiser fazer uma coisa muito mais profissional, você pode estar realizando aí a troca desses filtros sem problema algum. Para começar a montagem, esse copo aí tem que ficar dessa forma para que a água não suba. Ele tem um encaixe, né, com os guias. Essa parte aí possui algumas perninhas, digamos assim, né, que são as travas aí laterais para que o copo não suba para o rotor, como eu disse anteriormente. E a vedação que vai embaixo dela é essencial que ela esteja boa, em boas condições. Nesse caso ela estava, é mais aquela outra vedação ali, apoio do motor, é a parte inferior, teria que ser trocado. E ela é encaixada com um clique, basicamente. Vocês vão ver aí, ó, que os encaixes entraram certinho. O copo ali tem a função de não deixar a água subir, certo? Não subir para onde? Para o motor, porque isso pode danificar ali escova, coletora do rotor e enferrujar ele, causar um estado de oxidação. Previamente montado, deixado aí com uma película de WD-40. Coloco esse suporte aí, né? Esse guia, essa vedação, né? Também. E vou dar o princípio aí, né, na continuação da montagem dele. Lembrando que ele sempre tem um lado ali com a carcaça superior. A carcaça superior aí também foi lavado, tudo bonitinho. Deixado aí no mais limpo que possível, né? Foi aspirado e tudo mais. E ela tem um lado de encaixe. Se você não respeitar o lado de encaixe, não vai encaixar, o motor não vai vedar, vai virar, né, um regaço. Por isso que muitas das vezes é necessário vocês levarem até um assistente técnico, até uma assistência técnica especializada aí, ou alguém que mexe com aspirador, para que ele não erre, né, na hora do acoplamento, na hora de realizar o acoplamento aí do motor no aspirador e tudo for por água abaixo, em teoria, assim, né, tudo sai pelos ares, né, um trocadilho aí, né. Porque se você acoplar de maneira errada, essa hélice traseira que é para refrigeração do próprio motor, ela pode escapar e danificar tudo. Aí danificar seu motor perder a refrigeração. Lembrando que geralmente essas roscas, elas são rosqueáveis, essas ventoinhas traseiras aí, ventiladores traseiros, por conta, eles são rosqueados de forma rosca esquerda, né? Não são rosca normais, são rosca esquerda, porque o rotor gira na direção horário e ele tem que realizar o aperto na horário, né? Então é muito e extremamente essencial que vocês tenham um conhecimento básico antes de pegarem equipamentos desse tipo, né? Analisarem, refletirem, verem o grau de complexidade, escutar os técnicos, escutar as pessoas que mexem com isso no dia a dia, para que vocês tenham um bom proveito de uma máquina dessa. Essa máquina conta com 2 filtros também, que é muito e essencial eu falar sobre isso. Esses 2 filtros não podem ser usados simultaneamente. Um é para pó, outro é para água. Respeite isso. O de água você não usa com o pó e o de pó você não usa com água, né? Líquidos no caso. Porque é o seguinte, você vai sobreaquecer o motor, né? Vai dificultar o funcionamento dele. Sem contar, por exemplo, quando você usa um filtro com água e um filtro com pó ao mesmo tempo no aspirador, você amplia, né, a amperagem, né? Por que você amplia a amperagem? Você força o motor, porque a água já meio que veda por completo as entradas, né, do filtro. Então dificulta ainda mais a passagem de ar, dificulta a refrigeração desse motor, força esse motor mais, porque o líquido que está impregnado no filtro de líquido, ele deixa
o filtro muitas vezes saturado. E o de pó, quando você usa com esse filtro, vai ocasionar um sobreaquecimento do motor. Você vai fritar o estator, você vai colar o rotor no estator, então vai acontecer uma pequena catástrofe aí. Então o de pó é o de pó. Lembrando que granulometria, toma cuidado com o tipo de pó que vocês vão estar aspirando, porque pós muito fino pode entrar em contato com a coletora do rotor também, queimar, fechar curto, né? Porque aí vocês têm que entender que o carvão, as escovas de carvão ficam em constante atrito com as coletoras do rotor. E esse atrito ali, se acumular pequenos detritos, né, de pó de gesso, pó de areia, alguma coisa muito fina, uma granulometria muito pequena, pode ocasionar aí uma fricção, né, entre a escova trinca, a escova começa a centelhar, porque não tem um contato efetivo com o rotor. E pode vir a dar a queima aí do rotor. Geralmente, em 99,8%, para não dar 100% das vezes, nesses aspiradores é trocado somente o motor completo. Então peças sobressalentes como rotor, estator, escova, vocês não encontram com facilidade. Então é um artigo aí para vocês prestarem bastante atenção. O motor daí tem por volta aí de uns 700, 800 reais. Então fiquem assim atentos quanto a isso. Agora finalizando a montagem dele, vocês vão ouvir o barulho, né? O barulho que ele está apresentando agora. E se vocês quiserem aí voltar no começo ali do vídeo, para vocês fazerem um comparativo se essa manutenção ficou boa, se essa manutenção não ficou boa. Agora é a hora da verdade. Até o som muda, cara. Puderam perceber aí, ó, o copo subiu. No momento que a rotação do motor diminui, ele cai. E isso é o fator, né, que determina que a água não entre no cabeçote. E agora, ó, o cachorro que eu tirei dentro da máquina.